Olá, pessoal, tudo bem? Pessoal, para mim falar sobre essa orquídea aqui vai ser muito importante porque assim, ó, eu quero provar para vocês, né, que quando eu fiz o corte do rizoma, que ela ficou com 8 raízes, ela criou bastante raiz, bifurcou todas as raízes, como eu mostrei, as raízes velhas, né? E deu bastante raizinha nova também, só que já cresceram, né? E agora, para minha surpresa, gente, olha ali. Tá me dando hastes floral, gente. Isso aqui, gente, foi fruto do tratamento que eu dou para ela, do amor, do carinho, né? Como eu converso com ela. Então, hoje de manhã, ó, tá vendo? Choveu a noitinha, começou a chover, daí eu botei um pouquinho lá na rua, aí tirei pra botar de volta aqui, que já tá dando sol dentro de casa, então eu trouxe pra dentro, né? Que eu vou sair pra trabalhar, daí eu vou deixar ela dentro de casa, porque tá sol lá fora. Então, eu queria mostrar pra vocês, gente, esse presente de Deus. Olha só, tá pequenininha ainda, né? Essa orquídea aqui, a flor dela é branca, né? E ela tá vendo, gente, que não, você não tenha dúvida, não tenha medo de plantar na Mata Brita. Eu não adubo, né? Eu não faço nada, a única coisa que eu faço é jogar água de arroz nelas. Ela tá com a raiz bem linda ali, ó. Tá vendo? Outra ali atrás também, ó. Tá cheia de raiz. Eu tava vendo que já tem raiz nela até por baixo, ó. Tá saindo ali, ó. Tá vendo? Então, gente. E agora ela vai me dar um haste floral. Sem eu precisar me preocupar, né? Sem eu precisar adubar, sem eu precisar gastar, sem nada. Simplesmente eu fiz o corte do rizoma, né? Como já tem vídeo no canal, e às vezes as meninas me perguntam. Gente, é muito fácil. Você pega uma orquídea que já tem dado no máximo 3 hastes floral. Se o rizoma dela, esse rizoma aqui que ela tem, ó, se tiver muito alongado para baixo, aí vocês pegam e cortam, que deixe raiz para cima e raiz para baixo. Aí vocês passam a canela nos dois pedaços que sobra. E aí a parte de baixo que você cortou, você passa a canela e planta normal. E essa parte de cima aqui que ficou com as raízes, você passa a canela também, planta em outro vaso e pronto. Pode ser que o corte do rizoma não dê um cake, mas em compensação a planta se renova, tá? Dá muita raiz. E agora, ó, ali a prova pra vocês, tá vendo? Que não precisa de adubação. Só precisa de claridade, a planta fica no lugar que ela não, né, não pega. Claro, ventila, porque dentro do apartamento não tem como não ventilar, né, que eu deixo a janela aberta. Não pega sol direto, porque eu não gosto que as minhas orquídeas fiquem queimadas as folhas nem nada. E como eu falei para vocês, quando tem chuva, eu boto elas na chuva à noite, né, quando eu chego do trabalho. Mas no outro dia, daí antes de eu sair, eu já boto pra dentro, não deixo na chuva, porque pode ser que durante o dia bata sol e queime. Né? E se vocês verem, as minhas orquídeas nenhuma tem queimadura nenhuma, elas estão bem saudáveis. Então, assim, ó, essa aqui, gente, é uma orquídea que eu não tô preocupada. Meu coração tá explodindo de felicidade de ver que ela tá com essa hastezinha ali, ó. Ela tá maravilhosa, daqui a pouco vai dar flor pra mim, com fé em Deus. E eu vou mostrar pra vocês toda linda, florida, né? E é isso. Né, pessoal, planta na Pedra Brita, o desenvolvimento é maravilhoso. É um substrato limpo, né, que você não precisa se preocupar em trocar. Eu sempre falei para vocês, quando a gente coloca uma orquídea, né, qualquer espécie de orquídea, na Pedra Brita, você só precisa trocar a orquídea do vaso. Se a orquídea enraizar muito e o vaso ficar pequeno e as raízes começarem a sair para fora. Mas também tem outra dica. Quando vocês colocarem uma orquídea no vaso, que as raízes começarem a sair para fora, porque vocês lembram que eu gravei um vídeo que essa orquídea aqui, as raízes dela estavam tudo saindo para fora? Aí o que que eu fiz? Vocês não empurram com a mão a raiz para dentro de volta, tá? Porque quebra. Vocês botem um vaso com terra embaixo, né? Tipo, se tiver uma prateleira ou um lugar assim que você possa deixar aqui, ou no chão, você coloca assim ao redor dela uns vasos com terra, né, de planta com terra, e ela vai fazer o que? As raízes vai entrar de volta pro vaso e procurar umidade por baixo, que foi o que aconteceu aqui, ó. Eu coloquei o vaso de terra embaixo, ó, e ela ficou procurando umidade, olha as raízes.
tá vendo? Ela saiu para fora do vaso por baixo e não por cima. Essa daqui também tava para fora, ela já tá voltando para dentro, ó. Então, faz isso que vai dar certo. E é isso, pessoal, eu tô muito feliz, né? Esse ano é a orquídea primeira, assim, é a minha primeira orquídea que eu tenho para mostrar para vocês, que saiu hastezinho floral. Eu tava muito animada para mostrar, né? Eu queria muito mostrar para vocês, muito, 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 para mostrar para vocês também, né, que tudo que eu falo aqui no canal é verdade, tá? Eu não, eu já sempre falei para vocês que eu sou uma pessoa muito correta, eu não gosto de fazer um vídeo para mostrar uma coisa que eu não tenho capacidade de fazer, e também não vou omitir qualquer coisa que eu fale, né? Tudo que eu falei até agora, eu tô provando para vocês que é verdade. Eu não uso nenhum adubo. E olha aí o resultado, tá vendo? Tem gente que diz, ah, só dá raiz se você comprar adubo. Só dá floração se você comprar adubo. Gente, tá aqui a prova que dá de qualquer jeito. A mãe natureza resolveu que ela ia me dar a flor agora, que eu nem esperava, ó. Essa haste floral aqui cresce tão rapidinho que daqui a pouco já vou estar mostrando para vocês. E agora o que eu tenho que cuidar, né? Quando chover, eu coloco. Eu sempre falo para vocês que quando chover na cidade de vocês, onde vocês estiverem, coloquem ela na chuva, né? E olha, ela tomou banho de chuva, tá toda hidratadinha as coisas, as raízes. Tem um pouquinho de água ali no miolo, mas vai fazer sol, então daqui a pouco já some essa água. Não, nunca apodreceu nenhum rizoma, mas é como eu falei para vocês: se vocês tiverem medo da podridão negra, aí vocês pegam e seca ali e tal, dá uma sopradinha que sai, tá? E é assim, gente. Teve uma inscrita minha que ela perguntou para mim se, no caso, quando a gente plantasse, quando eu planto na pedra brita, quantos meses mais ou menos leva para enraizar? Gente, quando vocês co compram uma orquídea que vocês fazem o replante dela na pedra brita, às vezes ela tá com muita raiz, então ela não necessita de soltar raiz, né? Se ela tá com a raiz boa, no estado bom, verdinho, ela demora para soltar a raiz. Mas se é uma orquídea debilitada, que tem uma, duas raízes no máximo, que daí já tava no substrato muito velho e acabou, né, estragando o substrato ali, acabou mofando, estragando as raízes. Então, você plantando na pedra brita com 15, 20 dias, porque assim, ó, a orquídea, ela leva um tempo também. Às vezes ela entra em dormência e aí ela não se mexe para nada, ela não quer fazer nada, né? Ela só quer ficar lá dormindo quietinha no lugar dela e não quer simplesmente nem se mexer. Então vocês têm que respeitar. O que eu faço, o que que eu dou para vocês? Vocês replantaram uma Phalaenopsis, né? E aí é tipo, levou, tá 6 meses que vocês botaram no substrato, tá? Não deu raiz, é porque ela não gostou do substrato. Só que eu acho muito difícil uma orquídea não gostar de pedra brita. Eu tenho catileia, tenho dendróbio, tenho várias outras espécies que tá tudo na pedra brita e todas estão com bom resultado. Então, assim, né, eu plante na pedra brita, né? Se for uma orquídea debilitada que você tem, que o substrato tá velho, troque, né? Se você quiser plantar na pedra brita para testar, você planta. E aí, com 15, 20 dias, você já vai observando, gente, ó, quando ela vai dar raiz novinha, porque assim, às vezes não dá raiz no rizoma, né? Mas vai bifurcar as raízes velhas que ela tem, né? Você vai molhando uma vez na semana, como eu molho, né? Se for num lugar muito quente como o Nordeste, né, que não chove de noite nem nada desse tipo, então daí vocês molha dia sim, dia não, e deixa elas num lugar mais fresquinho, mas num lugar muito ventilado não, senão elas, e nem que pegue sol, tá? Porque as Phalaenopsis é o tipo de orquídea que não gosta de pegar vento, vento direto, né? Principalmente quando elas estão floridas. Quando tiver florida, não molhe a floração para durar mais, né? Porque uma floração de uma orquídea, ela dura de 3 a 4 meses ou até mais, dependendo se você do cultivo e do lugar que ela tiver, né? E assim, ó, e é isso, gente. Ela tá muito saudável, ela tá muito linda, né? Tá com a folhinha nova, tá bem, essa folhinha nova tá bem, ó. Eu gosto de ver assim, ó, gente, as minhas orquídeas bem hidratada, bem cuidada, né? Tem um bichinho que veio aqui, ó. Ó, comeu ali. Eu acho que era um, eu não sei se era uma lesminha ou foi um caramujo. Eu botei ela ali no chão para tomar banho de chuva. E aí um bichinho veio e já deu uma bicadinha ali. Mas é isso. Esse é o vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu espero que vocês fiquem felizes comigo.
assim como eu tô também, né? Porque daqui a pouco a gente já vai ter uma floração linda, branca, maravilhosa ali, né, bebê? É, pois é, né? Sim, só com amor e carinho e coloque elas na chuva quando tiver oportunidade, que elas vão agradecer muito. O enraizamento é muito bom também. Coloque um preguinho. Ah, coloque um preguinho quando. E aqui tem um preguinho, mas ele já entrou para baixo. Então nem sei onde é que ele tá, mas ele já deve estar soltando ferro. Quando for plantar orquídea, coloca um preguinho. E daí com o tempo ele vai enferrujando e vai soltando o ferro para as plantas. As plantas gostam muito. Tá, pessoal? Esse é o vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.